beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Vinícius aqui do Fusca na Foto. Nós somos um canal dedicado à cultura coolid, então tudo que envolve nossos queridos motores Volkswagen refrigerados a ar, matérias de eventos, né, cobertura de eventos, encontros, projetos e também os meus projetos pessoais, que são, por exemplo, o Sonic, que é um Gol 84, o motor 1.9 refrigerado a ar. Tem também o Fofinho, que é um Itamar 9.6, que eu vou deixar até o vídeo de apresentação aqui. E tem o Baja, que é o Martinho, né? Um Fusca 7.3 que está sendo transformado em Baja. E hoje eu tô começando o vídeo aqui no Fusca Antunes. Para quem não conhece, quem é fusqueiro aí vai conhecer provavelmente essa parede aqui, que é famosa aí, dos fusqueiros que vêm trazer o carro para fazer o serviço. E já aproveita e tira uma fotinha aqui, né? Quando o Baja ficar pronto, certeza que eu vou vir aqui fazer a minha foto, né? Então, se você curte esse tipo de conteúdo, já se inscreve aí no canal, ativa o sininho para receber uma notificação sempre que o vídeo novo for ao ar e deixa também aquele like, um comentário, uma sugestão e não deixa de interagir com a gente além aqui do YouTube e também nas redes sociais do Fusca na Foto, que nós temos também Instagram e Facebook, fazemos um conteúdo diariamente lá bem legal para vocês. Então, como eu falei, hoje a gente está numa nova etapa aqui do Martinho, né, do Baja. A gente está na etapa da suspensão, motor. Eu mostrei no último vídeo da série dele algumas novidades aqui. E hoje eu tô aqui, como eu disse, no Fusca Antunes, no São Bernardo do Campo, que eles foram responsáveis por fazer uma revisão e algumas melhorias na suspensão dianteira do Baja. Então, inicialmente, a gente fez toda essa reforma, digamos assim. Eles fizeram um trabalho animal, vocês vão ver umas imagens enquanto eu tô falando aqui, de como o quadro chegou, né? Então, tava lastimado, todo enferrujado e tal. O trabalho que eles fizeram de limpeza, recuperação de tudo e as mudanças, que no caso foram o quê? A substituição das mangas de eixo, que as mangas de eixo que estavam lá eram para o kit de freio a disco que estava no carro, que tinha sido feito umas soldas e tal. Então eles pegaram mangas de eixo zeradas aí e instalaram essas mangas de eixo e também fizeram uma revisão completa, então todas as lâminas, inclusive haviam lâminas quebradas lá, vou deixar uma imagem aí. As lâminas, para quem não sabe, são as molas, digamos assim, são como se fossem barras de torção, né, que fazem a absorção dos impactos no Fusca, né, além dos amortecedores, claro. Então fez essa revisão completa, tava bem difícil de tirar, inclusive, lá, porque o carro tá muito tempo parado aí, deve ter muita ferrugem, entra pó e sujeira e tal. Então fizeram essa parte e, para finalizar, aquela pintura completa aí. Pintura, né, ficou bem legal, porque como o Baja é muito visível ali, né, ele é muito exposto, não é igual os carros, né, o Fusca rebaixado que tem os paralamas e tal, então ele é muito exposto. Então fez uma pintura bem legal dos espelhos, das mangas e do quadro em si. E agora eu vou partir para a montagem tanto desse quadro quanto da suspensão traseira, né, com câmbio, na verdade, tudo, para depois, por último, eu trago aqui para realmente dar o arremate final na altura. Se a altura não ficar do jeito que eu quero, a gente provavelmente vai trabalhar com mangas de eixo soldadas para levantar um pouco o carro. Espero não precisar disso, porque o trabalho já foi feito bem legal ali nas mangas, mas se precisar, a gente vai usar mangas maiores para não ter que trabalhar com catraca, então as molas vão permanecer com a mesma torção. E na traseira a gente faz a regulagem do facão no nível máximo, sem deixar a cambagem positiva, para não ficar aquela coisa meio feia lá e o carro ficar com uma estabilidade meio ruim. Então, essas são as últimas novidades, vamos partir para a montagem aí, em breve novidades do carro. E para quem não conhece a Fusca Antunes, eu vou deixar os contatos dele aqui embaixo, no Instagram. Eles fazem um trabalho animal, o Zé, o Cris, o Thiago, a família inteira aí. Eles têm duas unidades aqui, né, próximas, inclusive essa aqui é a mais recente, mas já é conhecida aí da galera. Então eles fazem trabalhos, basicamente, né, o carro-chefe aqui é a parte de suspensão, então revisão, tanto de originais quanto rebaixados. Tem carros originais também que eles vêm para fazer manutenção, revisão, acerto de altura, e também carros rebaixados. Então encurtamento, manga de eixo, facão deslocado, toda essa parte de manutenção, freio também, e algumas customizações também legais que o pessoal realiza aqui para os amigos mais próximos geralmente, mas vale a pena conhecer os serviços, né? São caras muito gente boa, muito que manjam muito, tem uma experiência muito legal, e isso conta muito na hora de fazer um serviço no seu carro, e vale a pena chamar eles aí no DM e fazer um orçamento, porque com certeza você não vai se arrepender, seu carro vai sair num trato fino aí como recebeu a suspensão do Martinho.